crianças, tudo bem com vocês? Hoje, quinta-feira, mais uma aulinha de matemática. Sim, e hoje vamos conhecer um conteúdinho novo. Sabe qual é? Hein? Para ensinar para vocês, a tia vai começar assim. Peguei vários objetos que eu encontrei aqui na minha casa. Depois vocês também podem até fazer isso para estudar na casa de vocês. Lápis, tesoura, pincéis, corretivo, caneta, o que eu encontrei para formar essa quantidade que nós vamos aprender hoje. Sabe qual é? De 20 a 29, só porque a tia vai começar de 1 a 29, que é para vocês entenderem mais direitinho. Mas o que vamos estudar hoje é de 20 a 29, só porque a tia pegou de 1 a 29, que eu sei que vocês já sabem. Vamos descobrir que quantidade é essa? Vamos lá. Contem quantia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 e 29. Sim! A tia pegou 29 objetos, entre lápis, pincéis, caneta. Peguei também corretivo, tesoura, estilete para formar essa quantidade. Você pode também pegar os seus brinquedos. Olha que legal brincar de formar a quantidade de 1 a 29 com os seus brinquedos. Será que vocês vão conseguir fazer essa contagem direitinho? Vamos brincar com eles em casa? Você pode pegar carrinho, boneco, boneca. As meninas podem pegar a xuxinha de cabelo e contar para ver se tem essa quantidade de 29, porque tem meninas que tem muita xuxinha de cabelo. Os meninos podem pegar os seus carrinhos, seus bonecos. E pode também completar com outros objetos, mas que formem essa quantidade. Porque, na verdade, hoje nós vamos estudar de 20 a 29. Mas nós já estudamos de 1 até 20. Agora, de 20 a 29, então vamos começar lá do comecinho. Por isso que a tia pegou a quantidade 29. Só coisa de escola, que é o que tem mais aqui na minha casa, não é verdade? E vocês vão formar também na casa de vocês com objetos a quantidade 29, ok? Agora vamos para a nossa atividadinha que a tia já falou, que é o número 20 a 29. Na página 104, tem assim, números naturais de 20 a 29. Número 20, tem ele bem grande aqui, 20. Ao lado tem aquelas barrinhas de materiais, tem aquela barrinha de material dourado que a tia já apresentou para vocês. Que uma barrinha dessa tem 10, cada uma tem 10 dessas que tem aqui no livro de vocês. Então tem 10 mais 10, que forma 20. As duas barrinhas juntas formam a quantidade 20, isso mesmo. Conhecendo a família do numeral 20. Vocês lembram que a tia disse que tinha a família do numeral 20? Pois vamos conhecer. 20 mais 1. 20 mais 1. 21. 20 mais 2, 22.
20 mais 3, 23. 20 mais 4, 24. 20 mais 5, 25. 20 mais 6, 26. 20 mais 7, 27. 20 mais 8, 28. 20 mais 9, 29. Essa é a família do numeral 20. Na página 105 tem assim: complete a trilha com os numerais que faltam. Tem até o 20. E vocês irão completar com os que faltam. Por exemplo, 1. Falta o 2. Falta o 3. 4. Falta o 5. 6. Falta o 7. Falta o 8. Quem é que vem depois do 8? 9. E como já tem aqui depois do 9, o 10. E depois do 10? O 11. Depois do 11, o 12. E depois do 12? 13. Depois do 13, 14. Depois do 14, 15. Depois do 15, 16. Depois do 16, o 17, como já tem aí. E depois do 17? 18. Depois do 18, 19. E depois do 19, o número 20. Isso mesmo. Ainda na mesma página tem assim: agora pinte os numerais de acordo com a legenda abaixo. Pinte de azul. Você irá pintar de azul apenas o numeral que vem antes do 20. Quem é que vem antes do 20? Não vou dizer, vocês irão descobrir sozinhos. Depois me mandar a atividade respondidinha. Pinte de vermelho o numeral que está entre o 12 e o 14. Que número será esse? Eu sei que vocês já descobriram, mas também não vou dizer. De amarelo, pinte de amarelo o maior número da trilha. Qual é o maior número dessa trilha que acabamos de completar? Vocês irão descobrir e pintar ele de amarelo. Pinte de verde o primeiro número da trilha. Essa é muito difícil, não é? Não, alguém gritou que é fácil? Que bom, é sinal que vocês aprenderam direitinho. Ótimo. Virem aí a página e coloquem na página 116. Pinte de azul 2 dezenas de pipas. Vocês ainda lembram, não é? O que é uma dezena? Uma dezena são 10. 10. Se uma dezena é 10 e vocês irão pintar 2 dezenas, 10 mais 10 é quanto? 20. 10 mais 10, 20. Então, vocês irão pintar 20 pipas, que é igual a 2 dezenas. Isso mesmo. Uma dezena mais uma dezena, 20. Vocês irão colocar aqui. Continue escrevendo o numeral 20. Aqui abaixo vocês irão caprichar e continuar escrevendo o numeral 20. Ótimo. Por hoje é só. Tchau e até a próxima aula. Um beijo.